Fiat Ventura no Ceasa traz oportunidade pra você. Explosão de oferta, te peguei, né? Te pegou. Olha, vamos lá, ó. Vamos falar de Quid. A gente tá falando de um Quid de 2018. Ele tem 14 mil quilômetros rodado, 2 anos de garantia e ele é barato, R$28.990. É barato ou não é, senhor? Tá barato, tem toda a qualidade, tem laudo, tudo organizado. Tem laudo, o carro é periciado, o carro com garantia, tudo isso e muito mais da Fiat Ventura Ceasa. Vamos lá que tem New Fiesta. É o New Fiesta Hatch 1.5 2015 completo, mecânico por R$35.990. Gostei, vem fazer um test drive, tem ponto aqui. A gente tá falando de 1.2011 completo, 1.4 atrativo. Por R$24.990. É tão barato que eu tô até, ó. Ele nem acreditou, viu? Agora que é um automático, respirei. Tem o Sonic. Vamos falar desse Sonic sedã 1.6 automático com banco de couro. Completo R$32.990. Agora aqui eu gostei do preço do Fiesta, hein? É o Fiesta 2009 1.6 completo por R$18.990. É R$18.990 1.6, hein? Viu? Vale a pena. Vem negociar que ele é bom de negócio. Carro pra família. Siena. É Siena 1.4 2012. Completo, R$25.990. Vamos falar do Ideia? É uma Ideia de vento 2013, completo 1.8, mecânica por R$33.990. É isso aí, gente. A loja tá movimentada porque o preço é bom. Vamos falar de Agile? Tá bombando, hein? É um Agile 2012, 1.4, Econoflex, completo por R$23.990. Tá barato, hein, Simone? Tô gostando do preço. Tá bombando a loja, hein? Tô gostando do preço. Tem Sonic. É um Sonic Hatch 2013 1.6 completo por R$33.990. Agora aqui, ó. Aqui, ó. É o morango do bolo, hein? Atendendo milhares de pedidos. É o Uno 2010 por R$15.990 com vida e trava. Duas portas. Vamos lá. Tudo isso e muito mais na avenida. Doutor Gastão Vidigal, número 1725. Telefone 3646-4300. Vem, parcelamos sem entrada. Vem, boom, explosão. Vem.